Mostrar o gol e as reações. Primeiro gol, Vini, Pickford, Hendrick. 1-0 para o Brasil, toda a emoção do menino. E o Dorival, a expectativa, o ataque brasileiro. Sai para a festa, Dorival Júnior. Lédio, belíssima estreia de Dorival. Belíssimo. É o que o Danilo quis dizer, né? Ah, o jogo... É pouco vencer esse jogo, mas é simbólico, é muito importante para ele, é importante para o grupo, é importante para o Hendrick, enfim, para todo mundo que está nesse contexto aí de seleção brasileira. Não é fácil vencer a Inglaterra, que não perdeu um jogo desde a Copa de 2022, esse é o último lance do jogo. O contra-ataque que o Hendrick perde. Você vai fazer outro gol, e mas Brasil, ele não fez. E o Brasil, ele não fez, mas o Brasil ganhou o jogo, né? Com o gol dele. A Inglaterra não perdia desde a Copa de 2022. Última derrota da Inglaterra foi para a França, nas quartas de final, e hoje caiu contra o Brasil dentro de casa, diante do Hendrick. Dorival acompanhando o último lance do jogo, quase gol do Hendrick. Armou a festa, mas não comemorou. Ele mesmo disse que estava nem pensando. Né? O jogo foi bom, Richard. Eu acho que tem algumas coisas que é importante falar nesse momento, Isaac. Primeiro, é um começo de trabalho. A gente viu algumas falhas, principalmente em bolas aéreas, e daqui a pouco o Paulo e o Red vai falar melhor que isso, mas é um processo e esse processo tem que ser respeitado. O que me chamou a atenção é a diferença de atitude que esses jogadores entraram dentro de campo. E uma coisa eu acho que é primordial para o futebol, que sempre foi conhecido como ousadia e alegria. A livre movimentação, principalmente dos jogadores de frente. A gente viu um Brasil hoje sem um centroavante, fixo e com movimentações. Rodrigo ora para um lado, o Hendrick por dentro, o Paquetá vindo, fazendo marcação. O próprio Rafinha que é um pouquinho mais fixo, mas com movimentação. Então isso traz de novo para o torcedor que estava desacostumando a ter uma seleção alegre, a ter uma seleção com futebol arte, a acreditar que isso pode voltar com atletas jovens, com muita qualidade, jogando em prateleiras do futebol mundial, em grandes prateleiras, como a gente viu muitos aí jogando, Inglaterra, Espanha, jogadores que têm talento. Agora precisa sim tempo, precisa sim